Gatinhos, tudo bem? Hoje eu trago para vocês um vídeo onde eu vou mostrar e falar tudo sobre as minhas encadernadoras. Vocês sempre perguntam qual que é a encadernadora que eu uso, porque elas aparecem nos vídeos dos planners e álbuns, então hoje eu vou falar delas. Eu sempre usei essa daqui, que é uma The Cint, ela tem um furo redondo, e recentemente eu adquiri essa daqui, que tem um furo quadrado, que eu tô usando nas últimas versões de planner. E eu vou mostrar pra vocês como é que eu uso ela. Então, pessoal, essa ferramenta aqui, ela faz furos, ela já faz o furo e também ajuda a colocar ali o airô, né, que é aquele espiral, já no seu caderno, agenda, o que for. E ela também, ela faz furos, né, para diversas espessuras diferentes de wire e tem a de furo quadrado e a de furo redondo. Como eu disse para vocês, agora eu vou mostrar aqui a de furo quadrado. Aqui ela vem dessa forma, tem essa pecinha aqui para poder segurar a alavanca dela. E aqui temos uma régua, né, onde você pode medir o papel que você tá ali perfurando. Ele abre assim, né, para você poder colocar papéis maiores. Se o seu papel for maior ainda, ela desencaixa aqui para você poder usar essa extensão. Aqui tem as medidas que correspondem à medida do airô que você tá usando. Essa medida, ela corresponde em polegadas. Então, aqui, por exemplo, que tá no 1, o último que eu usei foi um airô de 1 polegada, que é 2,5 centímetros. Então, essa pecinha você sempre vai girar de acordo com o airô que você vai usar para encadernar. Vocês perguntam também onde é que eu compro o espiral que eu uso. Na verdade, ele se chama o airô. E o que eu uso é o que é da mesma marca da máquina, que é esse aqui, que é da The Cint, também da Wienar. E todos esses materiais você encontra na loja da Silhouette Brasil, é lá que eu consigo tudo. Então ele vem de várias cores e várias espessuras. Agora eu vou encadernar um material aqui pra vocês, por exemplo, eu vou usar esse fininho aqui, esse menorzinho. Mas pra agenda, por exemplo, eu uso esse aqui, que é de 1 polegada, né? Aqui também já tem a medida, que corresponde a 2,5 centímetros. Que é a espessura, né? Do, na verdade, quando você fecha, a espessura do que tá ali por dentro. Então, além da maquinazinha e o airô, você precisa também de um alicatinho depois, que é para poder cortar o seu airô no tamanho, né? Na quantidade de buracos que você vai usar. Então você pode cortar ali e você consegue aproveitar o restante. Sempre vem um airô com 23, né, entradinhas, dá para você fazer um tamanho maior que o do A4, por exemplo. E eu vou mostrar para vocês agora como é que faz para encadernar com ela. Tem essa marcação aqui que é para você encontrar o centro da folha que você vai estar perfurando. Por exemplo, eu vou perfurar esse material aqui, que, né, tem um tamanho de A4. Só que eu não vou começar com ele diretamente. Eu pego uma outra folha do mesmo tamanho, uma folha de rascunho, né, que eu vou poder dobrar ela no meio. Eu dobro essa folha no meio porque agora eu consigo posicionar ela bem no meio aqui. Para ficar melhor para ver, além de dobrar, eu venho e faço uma marcação com uma caneta. E aí que eu vou pegar o meu material que vai ser perfurado, eu posiciono essa folha de rascunho aqui em cima. Como elas são de mesmo tamanho, é só colocá-las juntinhas assim. E eu posiciono aqui bem a marcação no centro. Depois de ter posicionado, eu só abaixo a alavanca. Quando eu puxo, já tem os buraquinhos feitos bem aqui, como vocês podem ver. E agora eu preciso terminar de fazer os furos do lado de cá e do lado de cá. Essa máquina tem essas peças aqui que você pode puxar pra frente. Quando você puxa pra frente, essa parte onde faria o furo, ela fica desativada. Então a gente vai usar essa informação agora. Eu vou posicionar aqui o meu buraco, o penúltimo, embaixo dessa pecinha aqui, olha. Posiciono ela aqui e abaixo. A folha tá presa agora. Aí eu vejo aqui onde a minha folha termina, tá vendo? A minha folha termina aqui no meio do 6. Então eu não vou querer fazer esse buraco aqui do 6. Só esses outros 5 buracos. Então agora é só abaixar a alavanca. Aí eu puxo essa pecinha aqui e tá feito os buraquinhos também. E aí eu faço da mesma forma do lado de cá. Aqui tem essa parte aqui, onde você vai encaixar o seu airô. E aí você vai colocar o seu material aqui. Aí eu venho primeiro e coloco capa e contra capa. E agora eu coloco o miolo.
assim. Então agora, depois que eu desencaixei, eu vou trazer aqui para a parte de trás, porque é aqui que a gente vai fechar o airô. Como eu tinha falado para vocês, aqui você vai escolher de acordo com a largura do seu airô. Esse aqui que eu estou usando é um 5/8. Aí você gira assim até chegar lá. Agora você posiciona aqui na parte de trás e você encosta lá na parte do fundo. E agora é só empurrar a alavanca para baixo. E pronto, eu trago aqui a capa para frente. E tá prontinho. A última coisa que eu queria mostrar para vocês é que aqui atrás tem uma gavetinha para onde vai os papéis que você tá... todos os restos de papéis, eles vêm para cá, então fica fácil de você só jogar fora e você encaixa a gavetinha novamente. Então por hoje é isso, pessoal. O vídeo foi rapidinho, só tava mostrando mesmo como usar, vocês viram como é fácil. Essas encadernadoras e também os materiais, né, que é o airô, o alicate e outros materiais, você encontra na loja da Silhouette Brasil. O link tá aqui na tela e também no box de informações. Se vocês tiverem outras dúvidas sobre a máquina, pode deixar aqui nos comentários. Obrigado por ter assistido, beijos e até o próximo. Tchau!